salve, rapaziada. Vamos subir a Serra do Jaraguá hoje. Terceira parte do vídeo, segunda parte do vídeo. Vamos que vamos, toma seu microfone, velho. Ó, zebra. Vamos lá subir a Serra do Jaraguá.
Let me take a selfie. Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever. How about...